Senhores acadêmicos, senhoras acadêmicas, senhores, senhoras, muito boa tarde. Estamos aqui hoje para fazer o pré-lançamento de duas antologias. Antologias ABL Ficção e Antologias ABL Prosa, ou Poesia. Eu disse que são pré-lançamentos, embora os livros já estejam prontos, porque os primeiros exemplares que saíram, ficaram prontos na gráfica, tudo, estão sendo encaixotados entre hoje e amanhã para poderem chegar a Frankfurt a tempo de estarem lá no stand do Brasil, no pavilhão do Brasil, na parte da academia dentro do pavilhão do Brasil, e serem distribuídos e mostrados lá. Então, hoje, nós vamos falar sobre esses livros. Vocês vão ouvir uma parte nesse recital de poesia que teremos hoje aqui, mas os livros, propriamente dito, só vão ser distribuídos depois. Com estas antologias, a Academia Brasileira de Letras começa a apresentar um retrato instantâneo de seus escritores contemporâneos. Buscamos, com isso, atender a uma reivindicação antiga que nos chegava de embaixadas, universidades, editores. Já há algum tempo, nos centros de estudos brasileiros no exterior e nas representações coletivas em feiras de livros internacionais, como essa agora de Frankfurt, que começa no início de outubro, repetia-se a sugestão de que a ABL fizesse uma seleção bilíngue de textos de acadêmicos que pudessem ser apresentados como amostra de nossa produção literária aos leitores de outros países. A escolha do Brasil como país homenageado na Feira Internacional do Livro em Frankfurt, neste ano de 2013, nos trouxe mais uma vez a reiteração dessa proposta. A diretoria da ABL, então, decidiu acatá-la, iniciando o projeto de maneira lógica e simples, mas que pudesse ser eficiente. Ou seja, de forma que permitisse contornar dificuldades imediatas que poderiam comprometer o exíguo prazo de que dispunhamos, de maneira a ter a coletânea pronta a tempo para a feira. De certo modo, trata-se de um catálogo da ABL para esse evento, mas é também uma ferramenta útil para estudantes, professores e editores estrangeiros, capaz de ir além de um simples evento no mercado editorial, por mais significativo que seja. Assim, fizemos um trabalho em conjunto com os autores incluídos, todos atuais membros da Casa de Machado de Assis. Definimos de saída que esses primeiros volumes trazem apenas obras dos atuais membros da Academia. Dessa forma, autorizados diretamente pelos escritores, não precisamos lidar com herdeiros para tentar obter licenciamento de direitos autorais. Como linhas mestras, resolvemos começar por 2 volumes, prosa de ficção e poesia. Para o primeiro, escolhemos como capa a foto de uma estátua que está na entrada de nossa sede, a de Machado de Assis, nosso maior escritor, nosso fundador e primeiro presidente. No volume de poesia, demos a capa ao acadêmico e grande poeta Manuel Bandeira, cuja estátua fica na pracinha ao lado do Palácio Austrégésilo de Ataíde, em frente ao conjunto de prédios que abriga a Academia Brasileira de Letras. Em ambos os casos, pedimos aos próprios autores que selecionassem seus textos. Assim, cada poema, conto ou excerto de romance, que foi incluído nessas coletâneas, resulta de uma escolha autoral, de inteira responsabilidade de quem o criou. A única interferência dos organizadores consistiu em recomendar limites que buscassem equilibrá-los irmãmente quanto à extensão. Ao se iniciar o trabalho de seleção e produção, porém, surgiu um obstáculo inesperado. Vários dos acadêmicos são versáteis em sua criação literária e se dedicam a diferentes gêneros literários. Onde enquadrá-los? Mais uma vez, coube a cada um de nós resolver em que volume se apresentaria. Em outras palavras, cada escritor escolheu se gostaria de entrar na coletânea como poeta ou ficcionista. Houve até o caso de um de nós, poeta, romancista e dramaturgo, que preferiu se guardar para um eventual futuro volume de teatro.
Esperamos que possa ser feito em breve, juntamente com outro, de ensaios, seguramente um dos gêneros mais ricos e prolíficos no quadro atual da Academia Brasileira de Letras. Esta primeira versão das duas antologias sai em 2 idiomas, português e inglês. Na página de uma cor, a branca em inglês, a branca em português, a colorida em inglês. Futuramente, gostaríamos de ampliar a variedade dessa segunda língua, de modo a termos diferentes edições bilíngues, e nada impede que, a seguir, se possa, portanto, continuar a série com volumes dedicados aos acadêmicos que nos precederam. Fazemos votos para que esses primeiros passos sejam bem recebidos e a iniciativa frutifique. E agora passo a palavra aos poetas. De Antônio Carlos Sequim, de chumbo eram somente 10 soldados. De chumbo eram somente 10 soldados, plantados entre a Pérsia e o sol no fundo. E com certeza o espaço dessa mesa era maior que o diâmetro do mundo. Carícias de montanhas matutinas, com degraus desenhados pelo vento, mas na lisa planície da alegria corre o rio feroz do esquecimento. Meninos e manhãs, densas lembranças que o tempo contamina até o osso, fazendo da memória um balde cego vazando no negrume do meu poço. Pouco a pouco vão sendo derrubados as manhãs, os meninos e os soldados. De Carlos Nejar, Nossa é a miséria. Nossa é a miséria, nossa é a inquietação incalculável. Nossa é a ânsia de mar e de naufrágios, onde nossas raízes se alimentam. Em vão lutamos contra os grandes signos. Seremos sempre a mesma folhagem de madrugada ausente, o mesmo aceno imperceptível entre a janela e o sonho, a mesma lágrima no mesmo rosto vazio, a mesma frase dentro dos mesmos olhos sob a fonte. Seremos sempre a mesma dor oculta nas árvores, no vento, a mesma humilhação diante da vida, a mesma solidão dentro da noite, a mesma noite antiga que separa a semente do fruto e amadurece os lábios para a morte como um rasto de silêncio no mar. De Domício Proença Filho, similitude. Sedento o vento, roça brando as águas oferecidas dos verdes mares do mundo. Meus lábios, sem menos sede, bebem as águas profundas desses seus lábios sem muros. De Geraldo Holanda Cavalcante, desculpe, foi sem querer. Desculpe, foi sem querer. Eu boto você de novo na fotografia, na biografia. Eu restauro sua cova, sua raça, sua praça. Não foi por mal. E aos que sumiram sem nome, em nome da história, desculpem uma vez mais. A vida é assim mesmo, tem desses enganos. Às vezes dá certo,
Às vezes, nem toda vontade de acerto conduz a um bom porto. Mas não levem a mal, espero. No hard feelings, please. A intenção foi boa, Ivan. Não quis te ferir, Pavel. Desculpe o mau jeito, Pablo. Um a mais, um a menos. O que quer dizer isso, Kim, Chu? Às vezes a gente sobrevive, Hans. Dá a volta por cima, não é? De Ivan Junqueira, dedicado à Feira Goulart, o enterro dos mortos. Não pude enterrar meus mortos. Baixaram todos a cova, em lentos esquifes sórdidos, sem alças de prata ou cobre. Nenhum bálsamo ou corola em seus esquálidos corpos, somente um anel em glória lhes vestia os duros ossos. Foram-se assim, nus e pobres, sem deixar feudo ou espólio, ou mesmo ínfima joia que lhes trouxesse à memória o frágil brilho de outrora. Quando lhes coube essa sobra que Deus larga, pouco importa, na mão de quem cai a esmola. Passo a passo, vida fora, sempre os vi, em meias górgonas da loucura, cujo pólen lhes cegou a alma e os olhos. Não pude enterrar meus mortos. Sequer aos lábios estoicos lhe fiz chegar uma hóstia que os curasse dos remorsos. Quero esquecê-los. Não posso. Andam sempre à minha roda, sussurram, gemem, imploram, e erguem-se às bordas da aurora em busca de quem os chore, ou de algo que lhes transforme o lodo com que se cobrem em ravina luminosa. De Alberto da Costa e Silva, soneto. Voltada sobre o pano, a moça borda a infância e seus jardins, os dias claros, as despedidas na ponte dos poentes, a magia da noite, os seus cavalos. Como evitar a morte, a mão que borda, ao sereno lençol que nu aguarda a forma de seu sonho, humilde, indaga, se não amando e se tomando amada. O fio compõe a lenha, a lenda sobre o linho, do capim trescalante e o rio da tarde, que banhava a colina e os dois amantes. Mas, por saber no amor eternizado, o que a morte vencer não pode mais. A mão desfaz os pontos já bordados. O amor aos 60. Isto que é o amor. Como se o amor não fosse esperar o relâmpago, clarear o degredo. Ir-se por terra abaixo, como grama em colina, presa a cada torrão diminuto e desejo. Ser contigo, não sendo como as fases da lua, como os ciclos da chuva ou a alternância dos ventos, mas como numa rosa, as pétalas fechadas, como os olhos e as pálpebras, ou a sombra dos remos contra o casco do barco, que se vai sem avanço e sem pressa de ausência, entre o mito e o beijo. Ser assim quase eterno, como o sonho e a roda que se fecha no espaço deste sol às estrelas, e amar-te sabendo que a velhice descobre a mais bela beleza no teu rosto de jovem.
Revejo a luz gelada. Revejo a luz gelada de manhãs perdidas e os sonhos que eu mandei para o endereço errado. Tanto azul me nauseia e nada se dissipa em meio ao mangue seco onde estanquei meu barco. Muitas sombras debatem-se à beira do quarto. Fantasmas nos lençóis da noite estreita e aflita esgueiram seus anzóis no meu silêncio farto de saber que eles são a única visita. Imóveis no sofá, contemplam-me ferozes e cravam com desdém as garras da rapina. Espanto o pó e a dor que descem dessas vozes, rolando sem parar pela memória acima. O espelho só me ensina a ruína do desejo. Sei que é meu esse olhar em que eu não mais me vejo. Gaveta das Estrelas, crônica de um desastre. Há uma tempestade, não se afaga quando se vai por dentro. Como se o século todo se incendiasse e os gritos ficassem roendo, outros gritos subindo, descendo, e ensurdecesse de dor a América, mãe atrás dos filhos, mãe parindo a eternidade de escombros, chuva e areia, mãe sozinha à beira de um rio e do mundo. Todos os gemidos vêm do fundo de teu poço, mãe. As chamas não têm pátria, como as patas deste animal no homem, que sem data é o ódio, gafanhotos, vômito. De um momento ao outro, milhares de almas se aninham, pombas na morte, sem pombal. E a morte é doida, que caminha errante e não sabe onde pousar sua cabeça. A hecatombe come em tua mesa de ossos, e o ódio não tem mais natureza, nem de semente nasce. Vem das baionetas, das pilhagens do sol, antes do meio-dia. Aviões não são olhos, nem ouvidos e batem, morcegos acendidos nos corpos e destroços. Mãe humanidade, porque as bestas à tona vêm do homem, quando podem tornar para as cavernas, ou meter-se nas gavetas das estrelas e sumir. Nenhuma falta fazem a vida, cestas de água e nada. Mãe humanidade, tua dor se esvai, fumaça de almas, ninhadas de voragens e filhotes de escuridão chorando. Nenhuma terra sabe falar das ruínas, por se guardar nelas. Nenhuma mãe ousa gravar na lápide este crime que o sepulcro de cinzas não resume. E o que restou do homem? Mareante. Nas vagas imprevistas, a derrota. Um navio sem mastros, derivante, à toa, faróis inertes, ardentias exangues. É preciso acionar motores à explosão. É preciso lubrificar as engrenagens. É preciso atualizar os mapas. É preciso lavar a ferrugem das palavras. Meu heroísmo é sobreviver. Nunca me confortaram os sinais conformes da inconformidade.
outrora a barba, os longos cabelos, por certos pelos que denunciavam heroísmos calados. Hoje, os brincos, as taxas, as correntes, toda a ferragem agressiva para exibir a tola exceção. Eu, por mim, sou um entre tantos, de paletó surrado, indemarcável na multidão. Meu heroísmo é viver, imune ao incenso da inveja, ao halo fugaz das vitórias, às pérfidas regalias do poder. Meu heroísmo é sobreviver. Eis que envelheces. Esse poema está dedicado a Alberto da Costa e Silva. Célula a célula, vértebra a vértebra, de ti o espectro, eis que envelheces. Não mais o aéreo pasto de Pégaso, nem as hipérboles da áurea quimera, mas só o inverno da áspera pele, que trinca e engélha como a de um réptil. Ou as Ezequias, sem círio ou prece, do ralo esperma que nada gera, na boca uns restos do que antes eram palavra, verve, humor feérico, lirismo etéreo, enigmas, dédalos, que agora hibernam no oco das trevas. As mãos entrevam, os olhos secam, a alma enfesa sem luz ou fé. No entanto, és mestre no ofício indébito que tanto exerces, o de dar crédito àquela moeda gasta e decrépita em cujo verso relês que o eterno é a tua gleba, e que, por certo, mais sábio és porque mais velho. És que te esqueces de que há mais pérfida outra exegese sobre essa tese, a que interpreta, álgida e cética, todas as pérolas que te oferecem. É nada o que herdas por seres velho, exceto a cédula de uma hipoteca que em vão fizeste da pouca terra em que teus pés sequer puseste, da escassa terra em que coubessem não teus troféus, mas só teus restos. A noite cela como uma pétala teus olhos cegos. Eis que envelheces. Soneto a Vera. Estavas sempre aqui, nesta paisagem, e nela permaneces neste assombro do tempo que é só o que já fomos, um céu parado sobre o mar do instante. Vives subitamente em despedida, calma de sonhos, simples visitante daquilo que te cerca e do que fica imóvel no que é breve, pouco e humano. As regatas ao sol vêm da penumbra onde abri as janelas, e de então vou ao campo de trevo à tua espera. O que passa persiste no que eu tenho. A roupa no estendal, o muro, os pombos, tudo é eterno quando nós o vemos. Colóquio. Em certo lugar do país se reúne a Academia do Poeta Infeliz. Severos juízes da lira alheia sabem falar vazio, de boca cheia. Este não vale, a obra não fica, faz soneto e metrifica. E esse aqui, o que pretende? Faz poesia e o leitor entende. Aquele jamais atingirá o paraíso. Seu verso contém a blasfêmia e o riso. Mais de 3 linhas é grave heresia, pois há de ser breve,
a tal poesia. E o poema, casto e complexo, não deve exibir cenas de nexo. Em coro, a turma toda rosna contra a mistura de poesia e prosa. Cachaça e chalaça onde se viu? Poesia é matéria de fino esmeril. Poesia é coisa pura, com prosa ela emperra e não dura. É como pimenta em doce de castanha, agride a vista, queima a entranha. E em meio a gritos de gênio e de bis, cai no sono e do trono o poeta infeliz. Nicanor e seu cavalo. É dedicado em memória a Macir Clear, que primeiro ouviu e o colocou na epígrafe do Centauro no Jardim. Nunca vi ninguém olhar com tal ternura um cavalo, e um cavalo navegar nos seus olhos, desviá-lo para dentro, onde é mar, e o mar apenas cavalo. Nunca vi ninguém olhar Nicanor naqueles olhos, que pareciam findar, onde os espaços se foram. Nicanor sabia olhar, sem o menor intervalo, como lhe fosse apanhar a toda a brida os andares, e se podiam falar, num trote pequeno ou largo, com rédea de muito amparo, o corpo estando a montar a eternidade cavalo. Do Oratório dos Inconfidentes, o Pátio dos Enforcados. No pátio, jaz o patíbulo e a corda. No ar, esponjas de fel. Nas esquinas do tempo, a cal e as cruzes do sangue, o sal, a mão do carrasco. Há ruínas de palácios e sombras de cicatrizes. E sob o manto de asfalto fermentam velhas raízes, adubadas de silêncio e da palavra enforcada. Nos labirintos do tempo treme a flor anunciada e floresce no patíbulo a corda desabrochada. Há ruas loucas de fome e uma sede de séculos nessa praça envergonhada. As dores de amor de Sora Mariana Alcoforado. O que eu vou ler são as estrofes iniciais de um longo poema baseado nas cartas de Sora Mariana Alcoforado. Passados os mares, me dispensas dos meus transportes. Antes, não te cabiam minhas desmesuras e com saciar-te me consumiu. Que fazer agora, amor, com este excesso de dedos e de línguas que em mim deixaste? O que apacentará as minhas entranhas, que fizeste vivas e escarnadas? Onde prender a era de meu abraço? Onde decorar meu sexo e meus braços? Juntarei a minhas desventuras, falsas suspeitas de que esqueceste de mim? Vivo ainda? Ou já passou de mim quanta astutícia me fez pensar que um dia que vivera? Se te esquecer de mim, que coisa ainda persistirá que a me reter pudera? Me arrebataste de ignorar os dias, vivê-los na esperança de colher a recompensa de minhas alegrias. Levaste-me beleza e juventude, o prazer de viver em companhia. Tiraste-me inocência e quietude, hoje vivo de mágoas e agonia.
e a insuportável dor de haver perdido o que me deste outrora de ventura, junto agora a saber que já esquecido do nosso amor já nada mais perdura. Considera, meu amor, com quanta improvidência procedeste. Secasse-me as fenestras d'água antes de ver-te. Hoje, meu pensamento arrasta desgarrado de mim, aonde? Não sei. Que esperança infundiste em minhas entranhas? Que profecia ouviram dos teus meus olhos, que ao te escutar se ofuscam? Apalpo as cicatrizes que me deixam. Por que se agita assim, enfurecido meu sangue aos teus cílios submisso? Queima-me, cava-me, descobre meu profundo amor, o amor que negligente provocaste e já te cobra, amor. Estive aqui. Esse poema traz uma epígrafe de Dante Gabriel Rossetti. I have been here before, but when or how I cannot tell. Estive aqui. Por entre os ramos, um sopro diáfano de sândalo trazia a imagem das infantas que ao sol banhavam suas tranças. Estive aqui, bem sei. Foi quando, aos pés do riacho e da montanha, o vale imerso em névoa branda, já pressentíamos que a infância não era mais que um ditirambo, o som fugaz de uma pavana, tão subterrânea quanto a lama que flui nas vísceras de um pântano. Estive aqui. Não foi há tanto que tão difuso na lembrança ficasse o barro desses cântaros ou o perfume dos crisântemos. À noite líamos. A chama das velas nos tornava estranhos, como figuras de um romance a que faltasse a própria trama. À noite, absortos na varanda, longe da cólera e da infâmia, víamos ambos, entre os anjos, vagas estrelas leopardianas. E assim do céu toda a semântica íamos lentos e decifrando, como quem segue a caravana de seu ignoto e obscuro sangue. Estive aqui. Terá sido antes do que imagino? Ou foi engano? Falácia, talvez? Erro humano? Quem sabe o sonho de uma criança? Ecos sombrios na distância, teclas sonâmbulas de um piano, timbre antiquíssimo e tirânico de um rio em busca do oceano. Éramos poucos, os relâmpagos se contorciam, salamandras, dilacerando-nos os flancos com o cristal de suas lâminas. Havia a treva, o pasmo, o pânico, o olho fosfóreo das tarântulas, o chá de lírios nas tisanas e, súbito, o apagar das lâmpadas. Hoje, gaiola sem paisagem. Nada quis ser, senão menino. Por dentro e por fora, menino. Por isso, venho de minha vida adulta como quem esfregasse na pureza e na graça o pano sujo dos atos nem sequer vazios, apenas mesquinhos e com frutos sem rumo. Como se escovar os dentes fosse montar num cavalo e levá-lo a beber água ao riacho, como se importasse a causa humana ler os jornais do dia. Era melhor, talvez, ficar olhando, completo, perfeito, os calangos a tomar sol no muro, sem trair o silêncio, sentindo o dia para conhecer o mundo, para saber que estou vivo. Se não se tem esses olhos
de infantil verdade, todas as coisas nos enganam, tornam-se as palavras sem carne com que construímos a árida abstração que é o curral dos adultos. Depois dos 15 anos, quase nada aprendemos. A dalar em gravatas, por exemplo. Como último texto, um poema de amor ao livro. Com todo o amor de Amaro de Oliveira, São Paulo, 2 de abril de 39. O autógrafo se espalha em folha inteira, enredando o leitor, que se comove, não na história narrada pelo texto, mas na letra do amor, que agora move a trama envelhecida de outro enredo, convidando uma dama a que o aprove. Catarina, Teresa, Inês, Amália, não se percebe o nome, está extinta a pólvora escondida na palavra, na escrita escura do que já fugiu. Perdido entre os papéis da minha casa, Amaro amava alguém no mês de abril. Canga, Gesualdo Monte, não és homem, és um burro carregado de ossos. As palavras, insetos, volteiam-te a garupa. Até a carne é hostil sobre a carcaça, e o presságio dos seres te enternece. Não te movem as fendas, nem as urzes, nem o jogo de vozes, o repouso das tardes e as vigas que desceram ao rio no teu lombo. O mundo te apertou com sua cincha, e tudo em ti transpõe o desespero, desapegando patas e raízes. É esta condição de não ser homem. Dormir placidamente, sem remorsos, no curral dos mortos. É esta condição de não ser homem. Ruminar o assombro junto ao feno. Receber o milagre sem transtorno, seguindo sempre onde manda o dono. É esta condição de não ser homem, lanhado casco por chicote lesto, zurrar apenas mastigando o freio. É esta condição de não ser homem. Nick já não latia mais. Deu para se esconder nos cantos, debaixo da cama. De repente, recusou-se a beber água. Apertei o gatilho, inaugurei a minha solidão. Esse poema tem um título em inglês que eu tenho que justificar, chama-se Out of Nowhere, que era o título de uma música de jazz muito famosa nos anos 50, no tempo em que se podia ouvir jazz romântico sem sentir vergonha. De onde vem, sem ser presença, figura diáfana dentro de mim, que passeia e me inventas sem marcos, sem fim. Limpa-te cinto, transparente imagem, forma sem forma. De onde vens, ritmo só, puro desejo. Balbucio o teu nome sem nome, te vejo sem ver-te, figura diáfana dentro de mim. Que noite te inventou, que dia te trará, que face terás, quando em minha cama quiser beijar-te a pálpebra caída.
que me coube, pois foi só o que me coube, que eu quis e nunca houve. Sonho que se fez logro, como daquele, o do horto, que na cruz pendeu exposto. Foi só isso, e mais o açoite que me vergasta o aço do osso, o vinagre, o fel na boca, o céu ao reverso, torto, e Deus, déspota, deposto. Foi o sabor que me soube, o da maçã, que era insossa, o do vinho azedo no odre, e o do pão, estrito joio, sem trigo nenhum no miolo. Foi só isso que me trouxe à vida, essa morte em dobro, a quem faça ouvidos moucos, além de uns parcos amores, de um pégaso avesso ao voo, de uma flébil flauta doce, do corvo a chorar lenora, e de Apolo aquele torso a transmutar-se num outro. Foi só, mais nada, acabou-se.